grana. Tô ficando nua. Agente Sangue Bom, abaixa. Ela é insaciável. Arma, pastel. Essa é a gostosa, a arma secreta do homem. Foi mal. Tá na hora de cantar pra subir. Sapatinho chulé. Acho que entramos numa fria. Ou molhada. Ei, fica... Ui, ai, pelos poderes do M5! Backstreet Boy! Que foi o mesmo? Tem que cantar! Você curtiu? Ai! Quer parar com essa palhaçada? Thank you.